Não, deixa. Viu? Deixa eu ver. Aqui. Tenente Molina, uma grande operação realizada hoje aqui na cidade de Baté entre as polícias civil e militar. Gostaria que o senhor desse detalhes aí de como foi essa ocorrência. É, após ter algumas informações, onde estaria o autor do homicídio no bairro do Cruzado, foi deslocado um efetivo policial, tanto policial militar como civil, até o local. E em posse de uma de busca e apreensão, foi verificada uma residência no bairro Cruzado, onde é localizado o autor do então homicídio no bairro do Cruzado. Esse menor aí, ele já possui passagem por homicídio? Já possui, está passando por homicídio também há alguns tempos atrás aí, e ele já foi identificado como autor desse último homicídio na cidade. Bom, e agora, o que será feito com ele? Ele está sendo encaminhado agora para ao fora da cidade, posteriormente ao NAI Fundação Casa. Só ratificando, melhorando aí, que também na casa foi localizado vários produtos de roubo, a princípio, supostamente, como notebooks, celulares, e uma arma de fogo utilizada possivelmente no crime também. Tenente, como que vocês chegaram até esse rapaz? Houve algumas denúncias anônimas há algum tempo, já a população está ajudando as polícias, está informando do paradeiro do rapaz, e hoje, com essa informação que foi obtida, pôde-se deter o indivíduo na residência. De que certa forma a população pode colaborar com a polícia? Essa informação é importante. A população que tem as principais informações de onde está esses indivíduos, onde o pessoal acaba fazendo tráfico de droga, onde tem autor de roubo. Então essa informação da população é importantíssima para a solução de crime na cidade de Baté. Tá, de que certa forma que as pessoas podem fazer a denúncia? A denúncia é simples, é o telefone 90, de forma gratuita ela faz a ligação, a polícia militar, não precisa de identificação. Essa informação é de muita importância para a gente.